Outro dia eu participei de um podcast chamado Telefonemas, que é um podcast bem interessante, e o desafio era o seguinte: eu tinha que assistir de novo o 7-1 e comentar novamente. E aí eu assisti de novo o 7-1 semana passada e tal, e aí eu, olhando aquele jogo ali, eu cheguei a uma conclusão que ali foi o confronto do terraplanismo futebolístico com a ciência, né? Então, enquanto no Brasil a gente achava que o Bernard ia jogar bem porque era no Mineirão, ele é mineiro, que a camisa amarela, não sei o quê, que o Brasil na semifinal, no jogando em casa, não sei o quê, a Alemanha foi lá e cientificamente passou o trator em cima do Brasil. Então eu digo isso, né? Ali foi o encontro do terraplanismo futebolístico com a ciência. Uau.